Fala galera, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo nesse canal. Hoje é terça-feira, dia 15, agora são mais ou menos 3 horas da tarde. Eu tô aqui abrindo os aplicativos, estava vendo as avaliações. Vou mostrar para vocês as avaliações do Empadão, que foram sensacionais. Isso é muito gratificante para quem trabalha com delivery, vocês sabem aí. E galera, além do delivery, vocês sabem que eu sempre tô aqui oferecendo alguns produtos para vocês, desenvolvendo outros métodos de ganhar dinheiro, porque o meu intuito sempre foi empreender, sempre foi ganhar dinheiro em determinadas áreas. Eu sempre fui assim, já cortei cabelo, já tive hamburgueria, já fiz marketing multinível. Já fiz de tudo, já trabalhei com bastante coisa. Então, graças a Deus, algumas coisas vêm dando certo. E eu vou mostrar para vocês uns ganhos que eu estou tendo aí através de uma plataforma de vendas de afiliados. Essa plataforma, ela tem diversos produtos, inclusive eu tenho alguns produtos meu nessa plataforma que eu revendo aí. Vocês já devem ter comprado ou visto, que é a planilha de precificação. E através disso, estou estudando um curso para desenvolver mais vendas e eu vou mostrar os meus resultados que eu apliquei em cima dessa planilha de vendas que eu escolhi, né, como um produto de venda que eu fiz em últimos 30 dias, aí nos últimos 15 dias, né? Porque eu comecei dia 1º a vender na plataforma, hoje é dia 15, né? Faz 15 dias que eu estou desenvolvendo esse trabalho e já faturei mais de R$ 1.000 aí com essa plataforma. Então eu vou deixar o curso que eu comprei para aprender a desenvolver esse método. Esse curso tem aquele famoso robozinho que já deve ter visto. Eu particularmente não acreditava nessas coisas, porque eu já trabalhei com muito marketing multinível e às vezes fiquei meio desiludido. Mas é aquela questão, se a gente, tudo aquilo que a gente dedica, tudo aquilo que nos desafia nos faz diferente, nos faz a gente mudar. Então aquilo que te desafia te transforma. Então, esse foi um desafio muito grande para mim retornar no marketing digital, e eu estou colhendo os meus frutos. Estou fazendo algumas vendas, ainda estou começando a escalar esse negócio. Eu acredito que em breve eu vou estar faturando bastante. Então, se você quer também desenvolver seu empreendedor, a pessoa que você é, aplicar sua garra, sua determinação, eu acho que você tem que sempre buscar umas rendas extras, novos trabalhos para você nunca ficar preso apenas em uma renda. Essa é uma grande virtude do empreendedor, ele saber aonde ele pode ganhar mais dinheiro. Então, eu estou desenvolvendo esse método e o curso é muito top, galera. Tá de 197 por R$ 97. Eu comprei de um outro influencer que, cara, o cara faturou R$ 40.000 em uma semana. Eu fiquei assim, meu Deus. E nesse curso eles ensinam você fazer o passo a passo. As estratégias de vendas deles são sensacionais. Eu quero trazer muito conteúdo relacionado nesse sentido aqui no nosso canal, porque apesar de tudo, esse canal é um canal de empreendimento, né? De empreendedor. Se você quer ganhar dinheiro, você tem que ficar nesse canal aqui mesmo. Então, galera, o link vai estar aí na descrição. É só vocês clicarem, dar uma olhada. Se ficar alguma dúvida aí, comenta que eu vou responder. Vou trazer mais conteúdos no vídeo, como que eu faço as vendas, as minhas vendas chegando. Vou gravar tudo isso no nosso vlog de todos os dias. E outra coisa, galera, eu vou trazer a receita do escondidinho, porque tá sendo um sucesso mesmo. Tá vendendo bastante. Eu vou trazer sempre mais massas. Ainda não mudei o nome do delivery, mas vou mudar em breve. Tô fazendo maluco, quero fazer algo bem profissional dessa vez para ficar registrado aí para o longo dos dias, dos anos aí. Eu quero que fique bem profissional mesmo. Então, bora para mais um vídeo, galera. Vou mostrar para vocês agora as minhas avaliações. Se inscreva no canal, deixe o like, compartilhe esse vídeo e me siga lá no Instagram, JoãoGonçalves98. Galera, eu acabando de falar para vocês de como fazer os ganhos lá, fazer as vendas. Acabou de sair uma venda minha aqui, já chegou a notificação. Olha só, o cliente já pagou. Essa aqui foi meu faturamento dos últimos 7 dias. Esse foi o meu faturamento dos últimos mais ou menos 15 dias. Eu não vendi durante esses 2 dias porque eu não estava divulgando. Agora eu retornei, ó, mas vocês podem ver aqui os picos de venda. E nos meus últimos 30 dias eu tive 35 faturas, né? Que eu vendi 1.159 através da plataforma da Eduz. Galera, dá uma olhada nas minhas avaliações dos últimos 30 dias, como vocês podem ver aqui, do Empadão do Seu João. Tô com uma média de 4,8 dos últimos 30 dias. Olha só, o que achou do produto? Veio que pediu, chegou no tempo certo. Eu acho que o meu maior reclamação, assim, eu não levo como uma reclamação, porque aqui, ó, o meu tempo de espera
É de 60 a 90 minutos. Como eu faço entrego, então é difícil. O empadão, vocês sabem que demora um pouquinho, então eu deixo um tempo maior. Mas alguns clientes compreendem, outros não, porque geralmente as pessoas estão acostumadas com o tempo de espera de 1 hora. Mas isso é normal, sempre vai ter um ou outro. Mas em compensação, o nosso produto chega muito quente. O empadão, se você pegar embaixo, você pode queimar a mão. E os clientes adoram isso, né? Aqui eu vou mostrar algumas avaliações, ó. Esse daqui foi de ontem, duas avaliações de ontem. É, surpreendeu, adorei esse empadão, delicioso, saboroso, bem temperado, cremoso. Olha só, esse aqui foi a última entrega, eu lembro onde foi. Essa aqui eu também lembro, estava maravilhoso, muito quentinho. 5 estrelas, 4,7. Aí olha só, mais 5 estrelas, mais um comentário, uma delícia, só faltou o molho. As pessoas têm muito hábito de comprar e vir o molho, e eu cortei isso porque eu sei que é um custo muito grande. Eu já tive outros empreendimentos e eu já vi que nos restaurantes mais top ninguém manda molho, ninguém manda maionese, nada, e isso dá um trabalhão gigante. E eu optei por não mandar, mas nada contra com quem manda. Isso também cativa os clientes e é uma delícia, né? E aqui mais avaliações. Olha só, muito bom, no ponto, uma delícia. Essas foram as minhas avaliações nos últimos 30 dias, galera. Graças a Deus. Galera, tava mexendo no meu outro celular. Ó, acabou de sair mais uma venda. R$ 3,49. Esses meus ganhos, R$ 37. Galera, já saiu o nosso primeiro pedido aqui. Esse é da doceria. A Dani fez um mimo para cliente aqui. E eu tô saindo para entrega daqui a pouco. Chegou um recebido da Dani que vai ser sensacional. Ela vai mostrar lá no canal dela. Então corram lá e assistam. Depois eu mostro para vocês também. Galera, eu tava descascando a batata, né, para cozinhar para fazer o purê. E saiu um pedido que é um escondidinho de frango cremoso com palmito. É um escondidinho não, galera. É um empadão de palmito com requeijão e frango cremoso. Tá aqui o nosso palmito, né? Palmito da Palmar, o requeijão da Danube que eu tô usando e o frango cremoso que já tá pronto. A massa tá ali, eu vou ter que fazer massa daqui a pouco. Já tá esquentando o forno, então vou começar a fazer a produção. Quiserem comprar de vocês, o link eu vou deixar aí no vídeo para vocês também. É uma panela mexedora para fazer brigadeiro, vários recheios. Ela faz em 17 minutos um brigadeiro aí que você gasta 30 minutos a ponto de enrolar. Olha só, vem com a foto da Dani, muito linda. E a Dani adorou esse presentão. O empadão já está pronto, olha só que bonito. E a Dani fez esse novo produto. O trio de mini ovos. Galera, eu comi isso aqui e ficou uma delícia. E já saiu o primeiro pedido. Isso daqui, Páscoa passada, do ano passado, foi um sucesso no delivery. E esse ano acredito que vai ser também, porque já começou a sair os pedidos. Gente, eu finalizei o purê já. Amassei a batata, né? Fiz bastante purê, ó. Tem mais ou menos 1 quilo de purê aqui, tranquilo. Eu vou guardar ele na geladeira daqui a pouco naqueles potes. E ficou desse jeito, ó. Como é que ele fica firminho, o purê, ó. Tá vendo? Isso aqui é um ponto bom para fazer escondidinho. Galera, saíram 2 pedidos aí, um empadão de frango cremoso com palmito e requeijão e um escondidinho de frango com arroz e coquinha pelo iFood da doceria. Eu já tô aqui, ó, fritando um alhinho. Olha que delícia. Arroz para mim tem que ter um alhinho frito na hora.
O purê já tá aqui. Eu tenho mais purê que eu acabei de fazer, né? O frango cremoso também. Vou começar a produção dos dois pedidos, né? Um empadão de 500 e um escondidinho de 500. Gente, já finalizei o escondidinho de frango cremoso e o empadão de frango cremoso com requeijão e palmito de 500 gramas. Agora eles estão assando aqui. Oi, filha, fala, pode falar. Fala, Pepê. Fala pro pai. Mostra o quadro. Ah, que vergonha. Lizinha tava com vergonha. Gente, aqui o purê, né? Vou colocar nessa tapuera agora. O arroz já tá pronto, ó. Um alinho ali. Oi, meus amores. Fala. Olá. Ah, é a mamãe? Mamãe. Ah, mostra, mamãe. Nossa, que mamãe bonita. Os pedidos estão prontos. Olha só que bonito. Esse escondidinho tá sensacional, galera. Todos os dias tá saindo aí dois, três, quatro escondidinho. Tá vendendo bem. Aqui é o empadão de frango cremoso com palmito e requeijão de 500 gramas. Também tá saindo bem os de 500 gramas. Esse combo aqui, galera, eu tô vendendo ele a R$19,99. Tudo isso daqui por R$19,99. Porção de arroz pequena, um refrigerante de 200 e um empadão, um escondidinho, né? Tá super barato, eu sei que tá muito barato. Em breve eu vou subir esse preço. Eu coloquei esse preço porque é um produto novo, eu quero atrair novos clientes e fazer uma promoção aí para agradar os clientes. Mas daí eu tenho a taxa de R$ 2 de entrega, né? Então tá saindo mais ou menos nesse preço aí. Agora eu vou embalar para sair para entregar. Pedidos já estão embalados. Olha só, embalei com saco craft mesmo. Refrigerantezinho pequeno e bora entregar. Gente, fui montar na moto agora e furou o pneu. Furou o pneu da frente, ó. Coloquei lá no cavalete pra ver onde que furou. Não achei nenhum prego. Achei só esse. Acho que entrou uma firpa, um pedaço de pau aqui, ó, e furou. Esses pneus furam com qualquer coisa. Agora eu vou ter que tentar encher ali. Vou fazer as entregas de carro, né? Eu enchi ele mais cedo, tava murchando. Mas acho que na hora que eu enchi, abriu mais o furo e murchou de vez. Gente, acabei de chegar das entregas. O pneu, acho que, sei lá, acho que tá furado, mas é um furo pequeno. Eu consegui encher no posto e fazer as entregas normal. O pneu ainda tá cheio, vamos ver aí até o final da noite, né? Agora já é mais ou menos umas 9h30 e tá meio parado hoje aí. Saiu acho que 5 pedidos apenas. Gente, dá uma olhada nos pedidos que saíram. O pedido que saiu da doceria foi esse: dois bolinhos de morango com brigadeiro e creme de ninho. A Dani preparou rapidinho aqui, ó. Ela tava armazenando, esfarelando o bolo, né? E armazenando nesses sacos que a gente congela pra manter conservado o bolo. Aí a gente vai usando os sacos à medida que vai acabando, né? E eles duram bastante no freezer congelado. Então eu vou embalar esses pedidos aqui, esse pedido, né? E sair para entrega. Começou uma chuvinha boa aqui, ó. Tá bem fraquinho, mas tá chovendo. Vamos ver aí se o pneu da moto ainda tá cheio para me entregar. Gente, tá chovendo aí, ó. Até me molhei, fui ver a moto. O pneu tá no zero, então vamos entregar de carro. Como já é 11 horas, né? É uma cliente que pede sempre, a Verinha, ela sempre pede aqui com a gente. Então eu vou lá entregar de carro e já fechamos o aplicativo porque já deu o horário também. Galera, tô indo entregar. Coloquei o celular aqui no adaptador. Às vezes acontece de furar o pneu, ainda mais na chuva. Isso daí a gente tem que estar sempre preparado no delivery. Porque isso sempre acontece, né? Pelo menos uma vez no mês fura o pneu da moto. Minha moto é com câmera, então fura direto. E sempre dá problema. Mas na hamburgueria, quando a gente tinha hamburgueria, galera, já aconteceu de furar o pneu do motoboy que tava trabalhando no dia, num domingo, sem lugar para remendar e a gente ficar na mão, ter que fazer entrega de carro. Ainda bem que tinha o carro para fazer as entregas. E já aconteceu isso várias vezes, ainda mais final de noite, assim que é difícil a gente acalmar os clientes, mas acontece e a gente tem que tentar entregar, né? O duro é que quando não dá para entregar, tem que cancelar, o cliente dorme, mas
Esses são um dos problemas de delivery que sempre acontece. E uma coisa boa de você trabalhar com aplicativo é que você não tem esses problemas, né? É, se tivesse o aplicativo na minha cidade, eu optaria por trabalhar com o aplicativo, porque sai quase elas por elas, galera. É, eu economizo um pouco trabalhando com a moto, claro, mas é mais mão de obra que eu tenho que exercer, né? Eu tenho que sair para entregar e esse tempo seria um tempo que eu poderia estar fazendo outras coisas. Acabei de chegar da entrega, olha só, ainda tem yakisoba, a gente vai jantar, assistir uma série. Minha princesa tá aqui, Emilizinha tá dormindo já. Agora que a gente conseguiu, a gente descansar um pouco, né? Um suquinho de abacaxi com hortelã, né, amor? Isso mesmo. Só polpa agora, né? Olha, bem bonito aqui com guardanapo. Bom dia, galera! Olá, meus amores! Ela fala olá, meus amores, gente. Tô com a espinhona aqui no nariz, não reparem. É, eu vim finalizar esse vídeo com vocês e eu acabei esquecendo de falar algumas coisas para vocês a respeito do robozinho. É, o robozinho lá no curso, a hora que você compra o curso, você ganha automático o robô, que ele te faz vendas automáticas, responde os clientes automático. Isso automatiza as suas vendas e te dá aquele tempinho ali para ele responder os clientes automático e deixar já meio que no jeito para você fazer as vendas. E no curso você encontra 10 módulos de como configurar o robozinho, né? Vai ter um módulo só para isso. Um módulo de suporte, que eles dão todo um suporte. O rapaz que faz o curso, ele tem um suporte que depois tira todas as suas dúvidas, caso você não consiga configurar, caso você esteja com alguma dúvida sobre as estratégias de vendas. Então é muito completo o curso, eu gostei bastante. Já assisti o curso inteiro. E estou tentando colocar em prática todas as estratégias que ele ensina lá. É bastante coisa, galera. É, filha. Então, se vocês tiverem interesse, o link vai estar aí na descrição. De R$197 por apenas R$97. Vou tirar a palavra do dia agora com vocês. O justo passa por muitas adversidades, mas o Senhor o livra de todas. O justo sempre passa por adversidades, mas Deus o livra. É bem assim, às vezes a gente tenta fazer a coisa certa, mas acontece algo que a gente acaba se prejudicando, alguém lesando a gente, passando a gente para trás. Eu mesmo já fui passado para trás várias vezes, já caí em vários golpes, mas a vida é assim. Deus sempre nos livra e a nossa consciência sempre permanece limpa, né? Porque a gente fez o certo, mas aquela pessoa fez o errado e ela vai colher o que ela plantou. E nós vamos colher o que a gente plantou. Se nós fomos honestos, nós vamos colher coisas boas na nossa vida. Deus vai abrir outra porta. Se uma se fecha, duas se abrem. Eu acredito nisso e Deus nunca vai desamparar os seus. Então, permaneça firme nessa fé aí. Se você passou por algum problema, não desista. Saiba que isso vai ser para algo muito melhor no futuro e Deus vai abrir uma porta muito maior para você. Não deixe de ser uma pessoa justa, tá bom? Então que Deus abençoe vocês, fiquem com Deus. Se inscreva no canal aí, né, filha? Deixe o like, ative os sininhos para receber as notificações. Me siga no Instagram, JoãoGonçalves98. E até mais, galera! Tchau, tchau! Ai, que vergonha, mudou. Dá tchau, filha. Tchau, tchau, galera. Tchau. Ai, que coisa linda. Um beijão e até mais. Ai, que beijo gostoso.